Galerinha do YouTube, tô aqui mais uma vez mostrando para vocês aqui uma fonte normal de PC, né? Muita gente tem dela em casa. Se você não tiver algum amigo, com certeza tem, de algum computador velho. Essa daqui é nova, como vocês estão vendo, tá vendo? Todos os fios, normal. A tomada de ligar ela já está conectada na energia, né? Agora eu quero mostrar para vocês como ligar o seu som do carro em casa. Processo fácil, simples e rápido. Muita gente aí explica no YouTube aí, mas eu gostaria de mostrar aqui de uma forma rápida. Não precisa ser técnico, não precisa entender de elétrica, de nada. Entendeu? Então vamos lá, processo. Aqui, como vocês podem ver, tem muitos fios, né? Nós vamos achar o fio verde. Vamos lembrar do fio verde. Só tem um. É só ele, tá aqui. Então nós vamos ver que ele está conectado nessa parte que encaixa na placa-mãe do PC, né? Então vamos lá. Achamos ele, tá aqui. Ele tá aqui, como vocês podem ver. Então lembrando, o fio verde é o que faz a fonte funcionar. Ele é o botão, né? Então nós vamos lá. Muitos de vocês devem ter uma fonte jogada há tempo em casa. Então, para quem tem uma fonte velha, primeiramente fazer o teste para ver se a fonte está funcionando. Como que você faz o teste? Simples. Eu estou com uma mão só aqui, mas eu vou colocar o telefone aqui no chão para demonstrar. Nós vamos fazer o que? Nós vamos pegar o fio verde, vamos ligar ele junto com o preto. Pode ser qualquer um preto. Preto é negativo e o verde é o que liga a fonte. Então vamos lá. Então, como vocês podem ver, eu fiz aqui um jump, liguei o fio verde junto com o preto. Só encaixei aqui para não estragar a fonte, que essa fonte é nova. Então vamos lá, a fonte está funcionando, não sei se vai dar para ver daí, tá vendo lá? Tá rodando. Então nós sabemos que a fonte está boa. Então vamos tirar aqui o jump e ela desligou. Correto? Então pronto, essa fonte a gente sabe que está boa. Agora qual o processo que quer ser feito? Nós vamos cortar. Vamos deixar só os fios amarelos e os pretos e o fio verde, que é o mais importante. Nós vamos deixar ele separadinho aqui. Os outros vocês podem cortar todos. Vermelho, cinza, laranja, roxo. Pode cortar todos. Agora eu tenho uma outra fonte aqui que já foi feito esse processo para mostrar para vocês. Tá aqui, ó. Essa daqui é uma outra fonte velha, né, já usada, que eu tinha aqui. E aqui eu tenho um rádio de carro. Rádio normal, Sony, um rádio antigo, porém muito bom. Então vamos tentar ligá-lo. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Essa fonte foi cortada todos os fios. Eu deixei aqui os fios pretos, emendei todos um no outro para ficar uma bitola maior, né? Os fios amarelo também. Como vocês podem ver aqui, todos os fios amarelo ligados um no outro. O fio verde, ele tá aqui, ó, junto com o fio preto. É porque eu adaptei um botão para ligar a fonte numa caixinha de madeira que eu tô fazendo para poder cobrir com pano depois, deixar tudo bonitinho. Essa é a caixinha de madeira que eu tô fazendo, né? O botão tá aqui, ó. Estão vendo? Tá lá, parafusadinho. Para quem quer saber, isso aqui é um botão de um DVD velho que eu tirei. Tá aqui o botão, ó. Liga, desliga. Tudo material reaproveitado. Então nós vamos agora desconectar a fonte que nós testamos e vamos conectar a outra fonte que eu também adaptei a tomada do DVD. Isso aqui é uma tomada de um DVD velho normal que eu tirei, achei na rua, por sinal. Vou ligar aqui. Tá ligado? A fonte
Tá desligada. Vamos ligar ela.